Bom dia, amigos e amigas que sempre nos acompanha, Cabo Joás, TV Vaqueira. Olha, a gente começando aqui mais um dia na cidade de Salgueiro, Pernambuco. A gente está mostrando a vocês aí, ó, tempo nublado aqui no nosso sertão, amanhecendo aí, e estamos mostrando também imagens da BR 232 para todos vocês. Essa é a BR-232. Olha como tá aí o tempo. Aquele bom dia aí a todos vocês, que vocês tenham um dia abençoado no nosso sertão. Tchau, gente. Aquele abraço. Cabo Joás, TV Vaqueira. O sertão se liga aqui. Um abraço.